Um produto tem alavancado as vendas em Carlópolis, no Paraná, e promovido o turismo na região. É a goiaba, cuja exportação cresceu mais de 1.000% nos últimos 2 anos. Agora você vai conhecer as histórias de produtores e as belas paisagens naturais que rendem boas aventuras. O Registro de Indicação Geográfica, IG, existe no Brasil desde 1996 e é dado a produtos ou serviços característicos de um local que apresentam uma qualidade única por causa de recursos naturais, como solo, vegetação, clima e o saber fazer. No Brasil, nós temos 92 indicações geográficas registradas. O SEBRAE, ele atua desde o início, reconhecendo, aplicando um diagnóstico para identificar o potencial de uma região ser reconhecida como indicação geográfica. Depois, sendo esse potencial positivo, o SEBRAE atua no apoio à estruturação da indicação geográfica. Mostra pra gente uma goiaba gigante que vocês têm aqui. É muito grande, né? Tamanho de um mamão, papaya. Isso aí é uma fruta também família, né? Bem crocante. Ela tem uma casca mais grossa que permite um transporte maior, permite a comercialização lá no, no a, o espaço dela na gôndola do supermercado lá, na exposição, ela resiste mais. A gente dobrou a quantidade de plantas aqui cultivadas. Goiaba não é só uma indicação de procedência, ela é um produto certificado Global GAP, que é uma certificação internacional. Ela chega bem na Europa, né? O pessoal gostou muito da proposta da goiaba lá, que é considerada também um produto exótico lá na Europa. O Leico entrou para o projeto de indicação de procedência da goiaba de Carlópolis sem nunca ter plantado uma na vida. Não entendia nada. E tem o meu filho que está me ajudando aqui agora. Optei por café e a goiaba, assim, você pode fazer podas escalonadas, produzir o ano inteiro, né? A goiaba. E vale a pena exportar, então? Com certeza, o preço é bem. É bom. Muita receptividade e cenários lindos ao final de cada estrada que percorremos. A represa da hidrelétrica de Chavantes tem uma área inundada de cerca de 116 quilômetros quadrados. Hoje, o espaço atrai o turismo. Além do Parque Vila do Café, em Carlópolis, outro local para curtir a represa é a Estância Pedra do Índio, que fica em Ribeirão Claro, município vizinho. Começou a ser conhecida agora como Angra Doce, né? Angra Doce é uma maneira de fomentar o turismo local. Aqui é a nossa região do Paraná, ela tem bastante montanhas e o que deixa mais bonito, né? E mais parecido com a Angra dos Reis, que é onde surgiu o nome Angra Doce. Temos a maior tirolesa do estado do Paraná. Ela tem 1 quilômetro de extensão e 128 metros de altura. A pedra do índio, que dá o nome à estância, que é uma pedra que tem o formato do rosto de um índio. Isso foi feito por eventos naturais ao longo dos anos. O proprietário ficou admirado e quis investir em outras atividades.